Oi, oi, mulher, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Vamos dar início, né, a mais um dia aqui com vocês, juntinha, filmando o meu dia a dia, que eu sei que vocês amam e eu amo trazer pra vocês. E no vídeo de hoje é um vídeo que sempre motiva vocês e deixa vocês super animadas aí do outro lado, que é vídeo de quê? Vídeo de faxina. Final de semana passou, gente, e minha casa realmente virou uma bagunça, porque final de semana eu tiro o dia pra mim, pra me curtir, fazer minha unha, fazer meu cabelo, passear. Então, eu realmente não gravei esse final de semana. Já tem uns 2 finais de semana que eu não venho gravando. Então, a casa acaba virando uma bagunça, né? Porque eu acabo deixando pra fazer depois e acabo não fazendo. E aí, gente, é aquele momento de descanso mesmo. Então, hoje eu tenho bastante coisa pra fazer com vocês. Não sei se eu vou conseguir colocar tudo nesse vídeo, mas vou me esforçar ao máximo pra trazer um conteúdo bem legal pra vocês. Vou começar a passar um cafezinho agora de manhã, porque meu dia só começa depois de um bom café. E vou dividir tudo isso com vocês. E eu espero muito que aí do outro lado vocês gostam. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa seu like, já se inscreva aqui abaixo. Me siga também nas minhas redes sociais, porque por lá eu tô online o tempo todo e você recebe também tudo em tempo real. E é um prazer pra mim ter vocês lá também, tá bom? Então, vem que vem pra mais um vídeo aqui nesse canal, mulher. Bora lá! E a impressão que dá é que realmente passou um furacão aqui, né, gente? Furacão do final de semana. E aí, vou limpar essa bagunça, organizar essa bancada, lavar esse chão. Tenho roupa pra lavar, mas a roupa eu vou lavar só amanhã. E vou lavar essa varanda todinha ali, né? Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, da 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 da. Oh, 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 da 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 da. Making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again. To see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Christmas memories.
I'm standing in a corner. I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to, we got nothing to lose. You're looking so old. Room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. Take you anywhere you want. As long as we're together, everything we'll do. You got me going, oh, you got me going, oh. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love. Lá vem esse chão aqui, tá limpinho, da cozinha também. Vou lavar a varanda e depois vou guardar essas louças que tá aqui. Que eu lavei tudo na mão, porque a lava-louça tá louca, né? Aí tem esse duro de louça também pra guardar, pra organizar. E eu vou organizar na medida que dá, né? Porque ainda encontramos com a cozinha neste estado, tá? E vocês têm perguntado muito, gente, no Instagram, no TikTok. E outras pessoas também perguntaram qual é o meu TikTok. É o mesmo nome daqui, tá? É Laís Stop Dona Cegonha. Eu sempre deixo o link aqui, ó, no box de descrição. Então, se você quiser, é só clicar no link que você consegue me achar nas outras redes que eu tenho, tá bom? Todos esses links são os links das minhas redes oficial. Então, é só clicar que vocês vão direto pra lá. E aí, como eu tava dizendo, tem muita gente me procurando, perguntando sobre isso. Até, inclusive, o que aconteceu com a minha cozinha. Eu vou resumir aqui, porque eu sempre respondo algumas coisinhas que eu vejo que tá insistente, né? Aí eu respondo em vídeos assim do dia a dia, porque aí conforme as seguidoras forem assistindo, elas já vão uma avisando as outras. E eu até vejo que algumas já vão até respondendo por mim, eu fico feliz, porque me ajuda muito. Às vezes eu não consigo responder todas, mas eu sempre dou um coraçãozinho, tá? Então quando eu não responder é porque eu realmente tô muito enrolada e não tô conseguindo dar conta de tudo, tá bom? Mas eu me esforço o máximo. Perguntaram o que aconteceu com a minha cozinha. Pra quem chegou novo aqui e não sabe, a gente teve um surto de cupim na minha cozinha. E comeu tudo, gente, não deu pra salvar nada. Inclusive, tem vídeos aqui, vou deixar linkado aqui também no box, que aí você pode assistir da saga toda, de tudo que aconteceu, o dia que a gente tiramos, tá bom? Tem tudo em vídeo aqui salvo. Então, foi isso que aconteceu. O cupim praticamente comeu todos os meus... Praticamente não, ele comeu todos os meus armários e não teve jeito nem passando o produto, tá? Como vocês vão ver no vídeo, não deu pra salvar nada. A gente deixou por um tempinho a parte de baixo, porque antes de até começar a obra, mas também já não tava dando, não tava suportando. E aí a gente comprou o material todo pra fazer a obra e estamos esperando um amigo nosso, só que ele ainda vai demorar, então eu até conversei com o Renato sobre isso hoje, a gente vai procurar um outro pedreiro, porque senão vai demorar muito, né? Ele deu um prazo pra gente de um mês, já tem bastante tempo e ele ainda disse que lá vai demorar. Então assim, minha cozinha tá nesse estado, vocês estão vendo, eu não tenho condição nenhuma... Peraí, deixa eu ver aqui. Eu não tenho condição nenhuma de esperar esse tempo todo, sabe? Vocês imaginam, né? Vocês estão ansiosos do outro lado, eu também estou ansiosa. E pior, gente, eu quero organizar minhas coisas, colocar as coisas de volta no seu lugar. E é horrível, né? Ficar esse tumulto aqui. E aí já passou esse mês, então eu tô em busca de um novo pedreiro pra ver o que a gente vai fazer aqui na cozinha, tá? O que a gente vai fazer? Não, a gente vai fazer a obra, né? É pra fazer a mesma cozinha.
E aí hoje a Renata já deu uma mexida bastante nessas coisas, já correu atrás de número de telefone, de contato, porque eu não falei pra vocês, mas a gente vai trocar todas as bancadas daqui de casa, né? Que eram todas aquele preto, verde Ubatuba, né? Que dá esse preto. E aí a gente vai trocar tudo e assim, vai dar tudo certo, né, gente? Vocês vão ver mais um vídeo mesmo da obra mesmo da cozinha, entendeu? Então eu peço desculpa pra vocês pelo caos, pela confusão, né? De vocês não tá entendendo um pouco muito, mas é só voltar uns vídeos anteriores que vocês vão entender mais, tá bom? E quem puder, sempre responde um comentário por mim, porque vocês que assistem todos os dias sabem bastante coisa, já me ajuda muito quando vocês respondem. Eu sempre vou lá e dou um coraçãozinho pra mostrar que eu visualizei, que eu li só porque é a sua resposta, tá bom? E aí, gente, também vou guardar as panelas do almoço que a gente já almoçou, coloquei criança pra escola. E eu vou lavar esse chão aqui que tá bem sujo, tá bem bagunçado. Ali tô com bastante roupa pra lavar, não vou mentir pra vocês, não tô com aquele cheiro de roupa pra lavar. Então, não vou lavar hoje, mas vou organizar aqui tudo pra amanhã conseguir focar somente nas roupas. De lavar aqui fora também, ó. Tá limpinho, guardei as panelas, sabe? E aí, falta limpar o fogão. Eu não limpei o fogão. Só tirei mesmo as comidas, porque na hora que eu for limpar, não cair. Vou deixar esse chão aqui secar todinho pra depois eu colocar a mesa de volta no lugar com as cadeiras, que eu gosto de fazer assim. E aqui na sala, ó, já secou. E aí eu vou abaixar esse sofá e começar a arrumar pra guardar aquela louça que tá ali, né? Eu lavei a louça e não guardei. Vou guardar essa louça todinha. A hard thing to know that your soul will stay hollow. There he goes. I know I did him wrong.
keep talking forever, then I don't get where this thing goes. So sick of waiting for nothing, and all I want is to hold you close. And all my stupid friends try to bring me to my senses, but I'd rather be illogical. Recalling you, I can't let go. We had our chances to patch things up again, and I can't believe that you let it slip somehow. So I get a little drunk on a Friday night with my friends, staying up all night so I don't just lay and think about you. It's okay, but I'm all messed up. Don't know what to do to forget about you. So I get a woo, yeah, I get woo. Consegui terminar aqui de organizar as coisas. Hoje foi bem tranquilo, né? Tava um monte de desordem, mas eu consegui limpar, organizar aqui a sala e a cozinha, a varanda. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou pausar esse vídeo, né? Vou continuar esse vídeo pra vocês ainda. Eu vou limpar os quartos, né? Lavar o banheiro. Mas no próximo vídeo, gente, porque hoje eu não vou conseguir fazer isso tudo, porque eu já comecei a limpar a casa realmente na parte da tarde, que eu acordei de manhã, mas acabei enrolando tanto, gente, porque eu tinha algumas coisas no telefone pra liberar. E aí não consegui, assim, começar cedo pra limpar a casa toda. Mas assim, limpei essa parte aqui todinha. Nos quartos eu pedi as crianças a cada um pra organizar o seu. Então eles organizou lá direitinho pra mim, me ajudou bastante. E aí a única coisa que eu vou fazer amanhã é só trocar a roupa de cama, lavar o chão. Mas assim, nesse vídeo de hoje não vai dar, porque já tá ficando de tardezinha, né? Já tá na hora de eu buscar os meus pequenos na escola. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá tudo aqui. Tá tudo limpinho, organizado, da medida do possível. Comentei com vocês também hoje sobre a questão da cozinha. A gente vai tentar resolver agora o mais rápido possível. Porque olha, gente, eu falo pro Renato, minha felicidade fica na cozinha. Porque eu amo, gente, eu amo cozinha. Eu amo ficar nessa parte da casa. É a parte que eu mais gosto. Então assim, eu me sinto sofrendo, sabe? De olhar assim e a cozinha tá feia. Sei lá, me dá uma tristeza. Não sei se vocês também são assim. Mas eu sinto essa tristeza assim, de olhar a cozinha toda feia desse jeito. E aí, o que, que eu vou fazer agora? Vou mostrar pra vocês o resultado final de como que tá tudo. E espero que vocês tenham gostado, tá? Do vídeo. Se você gostou, não esquece de avaliar. Deixar o seu like, seu comentário também é importante. E amanhã a gente tá de volta às 18 horas com um vídeo novo, tá bom? E aí o vídeo de amanhã vai ser bem puxado e eu vou começar mais cedo pra conseguir resolver tudo do jeitinho certo, tá bom? Então, olha, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!